E olha só, produtores de sementes para o cultivo de grãos se reuniram em Campinas, no interior de São Paulo, para discutir desafios e soluções para o setor. A terceira edição do Fórum Multiplicadores trouxe temas de manejo, tecnologia e mercado. E a gente vai conferir a reportagem de Flávia Macedo, desculpa. Olhos e ouvidos atentos. Foi um dia inteiro de conhecimento e troca de experiências. Fórum, palestra, painel econômico e muita conversa. A proposta do evento é ouvir os multiplicadores de todo o Brasil e unir a cadeia produtiva para encontrar soluções para o setor. O tratamento de semente traz uniformidade e proteção contra pragas, doenças e ervas daninhas. Durante o evento, foi apresentado o resultado de uma tecnologia que engloba semente, biotecnologia, herbicidas e genética. O sistema foi desenvolvido para plantas resistentes e de difícil controle. Na safra passada, nós fizemos 550 áreas de experiência completa. Experiência completa a gente fala que é o plantio, a aplicação do Colex-D, do herbicida, né, e acompanhar a colheita toda até o final. E nessas 550 áreas foi exatamente aquilo que a gente desenvolveu nos últimos 15 anos. Não houve nenhum problema, nem de volatilidade, nem de deriva. Para a temporada 23/24, um novo produto será disponibilizado no mercado para combater os principais nematoides que atacam a lavoura. Nós testamos o Lumiausa em diversas regiões do país, onde tem diferentes problemáticas, diferentes espécies de nematoides, inclusive em regiões que o problema não é tão percebido, mas ainda assim nós tivemos um alto índice de vitória, quando comparado uma semente tratada e não tratada com esse produto. Um dos principais desafios para os multiplicadores de genética para a próxima safra é atender a demanda de variedades que vem crescendo a cada ciclo. É preciso gestão e profissionalismo lá na indústria, na hora de realizar o tratamento da semente, para manter a qualidade do grão com germinação e vigor lá na outra ponta, lá na lavoura, até a data do plantio. O tratamento acontecendo no momento mais próximo da expedição e uma expedição bem ajustada na cadeia, revenda, produtor final, para que a gente consiga encurtar ao máximo esse tempo e a gente manter então a qualidade do produto. Um sementeiro que não tem a semente com um padrão de qualidade bem feito, e não digo isso de um ano, mas digo no decorrer dos anos, isso daí ela não vai ter uma credibilidade no mercado para pegar, para ter uma consistência. Então, eu acredito que planejamento e inovação são duas coisas que precisam andar junto com tudo isso que eu falei com você. Eu acho que tendo isso daí, você já vai ter grande chance de ter sucesso. Outro tema de interesse do setor sementeiro é a oferta e demanda no mercado mundial de grãos. Para o economista Ricardo Amorim, a China deve aumentar o volume de compra nos próximos meses. A projeção na agropecuária é de cenário positivo com a retomada da economia brasileira. Para o Brasil, o importante é que essa desaceleração global ela não seja tão forte que contamine a economia brasileira. Esse risco existe, ele pode acontecer. Mas se houver uma desaceleração mais suave da economia global, o Brasil provavelmente vai ter um desempenho bem melhor que o resto da economia mundial.